pizza com massa de pastel. Em uma panela antiaderente, pincele um pouco de manteiga. Frite os dois lados a massa de pastel. Espalhe o molho de tomate nela toda. Coloque duas fatias de queijo. Em seguida, calabresa. E em seguida, um pouco de orégano. Repita o processo. Duas camadas de queijo, um pouco de frango e chama-lhe orégano. Repita o processo. Duas fatias de queijo, um pouco de frango, duas calabresas e orégano a gosto. Leve o forno até o queijo derreter e é só saborear. Para mais conteúdo como esse, segue e compartilhe. Deixe seu like. Ajude o nosso canal a crescer. Desde já agradeço.